Em que consistem as vossas soluções e o que trazem de relevante para o setor RH? Araco Consulting é uma empresa de consultoria tecnológica RH, ou seja, nós somos especializados nessa área, somos especializados em ajudar as empresas nossas clientes a otimizar, a digitalizar, a tornar mais eficientes os processos de gestão de pessoas. Fazemos isso com uma base tecnológica SAP SuccessFactors, uma solução da qual fomos pioneiros na Europa, com mais de 600 implementações em todo o continente e não só, e também agora mais recentemente, e já entrando um bocadinho também na área financeira, com o SAP Concur, gestão de despesas e viagens, ou seja, melhoria da experiência do colaborador e também a otimização de um processo muito importante para muitas empresas. Basicamente é esta a contribuição que nós damos para o panorama RH, é ajudar os nossos clientes a tirar o melhor partido da solução líder de mercado a nível mundial de digitalização e otimização da gestão de pessoas, o SAP SuccessFactors.